Eu nunca te conheci em vida. Não na sua primeira. Você morreu em batalha muito antes do meu tempo. Algo especial nos colocou no mesmo caminho. Eles o chamam de viajante. E quando ele chegou, transformou seu mundo para sempre. Foi uma era dourada. E por séculos, a humanidade prosperou. Até que não mais. Um inimigo ancestral perseguiu o viajante através do universo. A humanidade encarou a extinção. Mas o viajante fez uma escolha. Seu sacrifício destruiu o inimigo ancestral e deu vida aos fantasmas. Eu sou um fantasma. Sou o seu fantasma, na verdade. E você está entre os escolhidos do viajante. Os Guardiões. Este é o seu destino. Ikora, se isso for uma pegadinha sua... Bom, não queria admitir isso, mas eu ficaria impressionado. Impressionar você, Cade, seria a tarefa mais fácil de hoje. Vamos levar a sério, pessoal. Zavala, essa é a minha cara de sério. Não dá pra ver? Ikora, o que tem pra mim? Alguém ou alguma coisa sabotou os sistemas de defesa antiaérea. E as comunicações estão enfraquecidas há algumas horas. Os sensores, além da muralha, estão fora do ar. Talvez seja só a tempestade. Talvez. O que os satélites estão mostrando? Nada. Isso é bom, não é? Não. Tipo, eles não estão lá. Não tem nenhum satélite. Isso não é bom. Aguenta firme!
Repito, controle, aqui é o Falcão da cidade 723. Alguém em casa? Sem resposta em qualquer canal. Nem nas frequências de emergência. Ai, o que tá acontecendo lá? Lembra quando eu disse que você voa rápido demais? Esquece o que eu disse. Voe rápido. Vamos nessa. A gente tem que achar o Zavala, a Ikora e o Kate. Isso não faz sentido. Os cabais conquistam sistemas explodindo planetas. O que quer que eles queiram deve estar aqui. Na última cidade. Aqui é o comandante Zavala. Civis, apresentem-se nos pontos de evacuação. Guardiões, reúnam-se na praça. Nossa cidade não irá cair. Kate! Ei, vocês, me dá um segundo. O Zavala tá bancando o herói na praça. Eu tenho um encontro com quem tiver atrás disso. Vai ser um encontro rápido. Verificação. Ah, jovem loba do Saladino. Meu arsenal está aberto para você. Siga o caminho daqui. Vai levar você através do hangar até a praça. Eu tomo conta dessas pessoas. Se os cabais querem guerra, dê guerra a eles.
evacuação 77 em efeito. Isto não é um treinamento. Todos os civis devem se apresentar às áreas de evacuação imediatamente. Ser a nave de comando deles. Eu não quero estar por perto quando a Amanda ver o que aconteceu com as ferramentas dela. Ok, meu fantasma fica marcando esses cabais como Legião Vermelha. E Cora, o que você sabe? Soldados de elite, impiedosos, rumores dizem que nunca foram derrotados. Até hoje. Hoje, eles encaram os Guardiões. Mas a Vala, eles estão atacando o Viajante. O Viajante pode esperar. Nós protegemos nosso povo a todo custo. Essa Legião Vermelha é bem treinada, mas somos melhores. Vamos segurar esta linha até que todos os civis saiam seguros. Lá vem! Recue até o meu escudo! Não deixe eles passarem, os transportes de evacuação estão lá atrás.
segurar aqui. Aquela nave de comando é a próxima da minha lista. Vista, fique dentro do meu escudo. Mais Legião Vermelha, mostre o que somos feitos. Zavala, todos os transportes partiram. Mas o porta-voz, ele não apareceu lá. Estou indo procurar ele. Eu cuido da praça. Vá com aí fora. Encontre o porta-voz. Deixa com a gente, comandante. Encontrar o porta-voz. Precisamos avançar até aquela nave de comando. Agora vá até a Torre Norte. Estou enviando a Amanda Holiday para pegar vocês. Alguém me disse que precisava de uma carona. Zavala, já tô aqui com a sua escolha especial preferida. Corre até a nave de comando, agora! Segura firme aí atrás! Vamos lá, grandalhão. Faz alguma coisa. Chegamos, colega. Hora de descer a linha neles. Avisa quando os escudos estiverem desligados e a gente acerta essa nave com tudo.
Aquele holograma pode ajudar. Deixa eu dar uma olhada. Ok, o gerador do escudo deve estar nos fundos da nave. O gerador do escudo deve estar logo em frente. Destrua as turbinas. Os escudos devem chiar.
Assim mesmo. Níveis de calor aumentando. Tá funcionando. Conseguimos. Os escudos já eram. Zavala? Amanda, estamos indo pro topo. Amanda! Como é que a gente sai dessa? Vocês não saem. Bem-vindos ao mundo sem luz. Guardiã, tem algo errado. Olhe pra mim, criatura. Você é fraca. Indisciplinada. Encolhendo-se atrás de muralhas. Você não é corajosa. Você apenas esqueceu o que é temer a morte. Permita-me relembrá-la. Vocês nunca mereceram o poder que lhes foi dado. Eu sou o Gaal. E a sua luz é minha.